Quem é? Sai do aninha viado. Oh, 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 saras leva me do quem é não guia. Pai o não pai o amaro bem. Não pai o. Oh, oh, já digo essa o capra lá e pieri naí saras beca pieri já o bijai lá is. Oh, oh. E que também não tá nem do gam tu e não tu também. Aí quem beca aí quem chama anan queria. Oh, beca.